Eu trouxe hoje para todos nós uma declaração de amor. A declaração de amor de Deus por nós. Aquilo que talvez a gente ouvisse, caso a gente conseguisse, por um tempo, silenciar as nossas mentes e os nossos corações. O poema se chama Divina Mensagem. Meu filho amado, luz da minha luz, minha bela flor que não desabrochou, meu diamante que ainda não reluz, meu quase anjo que ainda não voou. Tu és meu verbo que em vida se fez, és a semente de tudo o que sou, a mais suave nota que eu cantei, a mais doce expressão do meu amor. Deite por tempo a eternidade e deite o universo como lar. O teu destino é a felicidade, teu único dever é sempre amar. Mas que fizeste, meu pequeno herdeiro? Por que me foges se só faço amar? Por que me escondes no torpor de um templo, se estou em tudo e tudo em mim está? Por mais hoje rejeites a tua origem, tua luz um dia irá te despertar, pois a ilusão é mal que não resiste às almas destinadas a brilhar. E ao despertares, meu pródigo filho, não corra, já estarei juntinho a ti. Meus braços te alçarão ao infinito, pois és o amor que transbordou de mim. Obrigada. Maravilha. Maravilha. Vou deixar ela falar. Eu acho esse poema belíssimo. Samir, pode fechar. Eu acho esse poema belíssimo pelas dimensões que ele apresenta do amor de Deus por todos nós. Muitas vezes, as nossas vidas se apresentam como sendo um desfiar de sofrimentos quase que intermináveis. Nós experimentamos diversos dissabores na vida do lar, na ausência de amores, nas dificuldades orgânicas, nos inúmeros dramas que a vida nos oferece, que transformam a vida de muitos de nós em um suceder de soluços, como se nós não tivéssemos efetivamente um local destinado à felicidade dentro das nossas histórias. Por conta de todas essas coisas, muitos de nós, mas não todos, acabamos realmente nos afastando de Deus, sem entender que muitas vezes a dor que nós dizemos que nos machuca são os instrumentos dos quais a lei se serve para fazer que desabroche em nós o sentimento do amor. Como diz a mensagem, a poesia da Sâmia, o nosso dever é sempre amar. Essa é a chave que abre as comportas do céu. Sem dúvida nenhuma, o nosso destino é a felicidade. Mas a possibilidade de acessarmos esse estado de alma está reservado somente para aqueles que amam. É a única das condições que Deus estabeleceu para que nós sejamos felizes. Que nós aprendêssemos a amar. Então, diante dos desafios que a vida nos impõe, das dores que às vezes nos alcançam, dos processos de inconformação, da nossa revolta diante das aparentes injustiças, dos sofrimentos aparentemente sem causa, das nossas dores que a gente muitas vezes não consegue entender por que é que elas nos alcançam, é preciso não esquecer a presença do Criador nas nossas vidas. Porque se nós caminharmos um dia, se nós caminharmos uma hora, um minuto
ou apenas um simples segundo sem a presença de Deus nas nossas vidas, nós podemos ser colhidos pelo sofrimento. E se não tivermos o forro da fé, o calço da certeza da sua proteção, o arrimo da confiança de que Deus vela sobre as nossas vidas, a possibilidade de termos a certeza de que Ele nos protege, que nos cuida pela sua extraordinária providência, nós podemos falsear o passo. Uma existência inteira pode se perder por um único segundo de imprevidência. Assim, portanto, não nos afastemos da compreensão do amor de Deus. Não nos afastemos da lucidez que o Espiritismo já nos trouxe, de saber que existe sim a vida imortal para onde todos nós caminhamos. Porque se nós não conseguirmos entender a essência do que significa o princípio das verdades espíritas, nós vamos como que perder as nossas bússolas. É muito importante que nós saibamos sempre andar na companhia da certeza de que Deus rege as nossas histórias, para que diante das coisas que nos decepcionam e que a gente curva a cabeça e diz, meu Deus, mais uma eu não aguento mais. Meu Deus, quanta injustiça. Meu Deus, como é que pode? Meu Deus, eu não tenho mais força. Meu Deus, eu estou vencido. Lembremos-nos que somos almas imortais, que temos o destino como sendo a felicidade. E que por isso Deus, o soberano Senhor, reserva para nós experiências extraordinárias à medida em que nós conseguimos desatar os fios invisíveis que nos prendem ao sofrimento humano, como se a vida na Terra fosse a única realidade que existisse. É preciso ressignificar as nossas vidas. É preciso reinterpretar todos os fenômenos da nossa existência sob a ótica do Espírito imortal. Sob a ótica da presença de um Deus amoroso e justo que se derrama sobre as nossas vidas, para que nós consigamos reler todas as nossas experiências, podermos nos reencontrar conosco mesmos, reolharmos para as nossas aparentes derrotas, reolharmos as nossas lágrimas, as nossas dores e os nossos sofrimentos e compreendermos que são os instrumentos da lei para nos apontar horizontes muito maiores. Se nós nos lermos como espíritos indestrutíveis e imortais, as nossas dores parecerão bem menores. Nós teremos muito mais força para suportar os golpes naturais que a existência nos reserva. Por isso, é muito importante que a gente faça uma leitura como essa da poesia que a Samia nos trouxe, a Mensagem Divina, para que nós reouçamos as palavras do nosso Criador, de pleno amor, e nos dizer que só nos falta amar para abrir as comportas da felicidade e podermos experimentar o dom divino de vivermos na efetiva companhia de Deus.